brasa de fogo pra te entregar. Olha o homem de ferro acabou de chegar, a brasa de fogo pra te entregar. O homem de ferro acabou de chegar, a brasa de fogo pra te entregar. Abraça a mão que ele vai colocar, abraça a mão que ele vai colocar, a brasa de fogo ele vai colocar, a brasa de fogo ele vai assombrar. Ai, o fogo pega, o fogo pega hoje aqui nesse lugar. O fogo pega, o fogo pega, o fogo pega hoje aqui nesse lugar. Olha o homem de ferro acabou de chegar, a brasa de fogo pra te entregar. O homem de ferro acabou de chegar, a brasa de fogo pra te entregar. Essa brasa de fogo é poder e unção aqui nesse lugar. O homem de ferro acabou de chegar, a brasa de fogo pra te entregar. Essa brasa de fogo é poder e unção aqui nesse lugar. O homem de ferro acabou de chegar, a brasa de fogo pra te entregar. Abraço a mão que ele vai colocar, abraço a mão que ele vai colocar. E quando ela sopra o fogo pega, o fogo pega aqui nesse lugar. E quando ela sopra o fogo pega hoje aqui nesse lugar. O fogo pega, o fogo pega, o fogo pega, o fogo pega hoje aqui nesse lugar. O fogo pega, o fogo pega, o fogo pega, o fogo pega hoje aqui nesse lugar. Ai, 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 ele vai te encher, ele vai te encher, ele vai te encher, ele vai te encher de céu de você. E a mistério, e a mistério hoje aqui nesse lugar. E a mistério, a minha na tua mão que ele vai colocar. Em cada roda de fogo, deixa o fogo se queimar. Em cada roda de fogo, deixa o fogo se queimar. Esse fogo é como santo, esse fogo é Jeová. É mistério lá no céu, é mistério que é Jeová. É mistério, é o som, hoje aqui nesse lugar. É mistério, é o som. É mistério, ele vai te renovar. Seja renovado agora, seja batizado aí. Seja batizado agora e o fogo vai cair. Seja batizado agora, seja renovado aí. Seja renovado agora e o fogo vai cair. E vai caindo, vai caindo.